E aí, pessoal, tudo bem? Aqui é o Gustavo. Esse vídeo aqui iremos mostrar pra vocês uma partida de Team Game feita na live da Twitch que nós temos aqui no canal, que é Game Underline Essa Kingdom. Mas isso aí, agora fique com o vídeo. Mas não se esqueça antes de seu like, compartilhe, ou seja, tudo aquele pra nós aí, pra ajudar o canal a crescer, e comente. Não, duro não é nem o tease, o duro é que é chato defender isso aí. Eu acho muito fácil defender, mano. Não, é chato. Né? Eu gosto até, é que a escolha que eu fiz não é. Eu abri com XP first e tal. Vou fazer 13-12 agora. Ou não, não, vou fazer opening normal com fosso primeiro e qualquer coisa eu faço mais ling. O cara abriu com polo de engenharia, mano. Oi? No negócio. É, mano, ele tem uma torre de míssil, o outro cara fez antro. Nossos aliados estão sendo atacados. Acho que vai, mano. Ah, velho, isso, acertou. Nossos aliados estão em combate. Ah, vai, vou até expandir depois dessa. Quer expandir, mano? Quero. Expande e vai pra aéreo, mano. Na moral. É, ah, vou. Poderoso. Vou aí. Eu vou fazer o win. Não vou. Se o cara for assim, eu vou aéreo. É porque se tudo der errado, você vai estar de Orthos, entendeu? Minha lógica. Que eu vou ao win, mano. Vou de cabeça. Vai lá, vai. Mete a cabeça nele, sai. Se tudo der errado, você salva o jogo, mas essa é a ideia. Vamos lá.
Seus aliados estão em combate. Muta. Tá vendo? Vamos dar, já tava fazendo destruidora, vamos dar pra Fênix já. Vamos dar. Você sabe que eu não fiz aqui desde o início, né? Deixa suas unidades mais fortes. Será que dá, mano? Será, velho? Okay. Será? Tô matando a base do cara, me matei. Não, eu lidei com as juntas do cara. O cara não saiu de uma base principal. Mano, eu matei o antro do cara, velho. Putz, era. Deixa eu ver, mano. Tá avançando os caras daqui a hora, é minha vez. Not my turn. Oi, que isso? Oi. Quanta multa você tem? Oh, sai. Cara, é muita multa dos caras. Putz, seguindo, meu. Teleportado com isso. Nas asas da justiça. Em mim. Não,
Muito Marine, viu? Marine? É. Nada pra lidar com Marine. Faz bomba. Não, posso fazer. Ah, velho! Nada agora. Ah, tá. O cara deve estar pensando que chato é essa Fênix, né? Hein? Calma aí, fiel. Chegou a ajuda! Boa tentativa. Foi quase. Eu não tinha nem speed no Bane, mano. Não deu tempo de fazer. Pô, foi nada bem esse cara. É isso aí, galera! Muito obrigado por assistirem ao nosso vídeo. Se inscrevam, compartilhem, comentem. Acompanhem o nosso canal pelo Facebook. Sigam-nos no Twitter. Nos adicionem na Battle Tag. Um abraço e tchau!